Olá, eu sou a Daiane, sou professora do Departamento de Arte da Unicentro e tenho o prazer de ter sido uma das organizadoras do livro Arte na Atualidade, um livro que está sendo lançado, né, agora em 2016, e é um livro que apresenta o resultado dos dois últimos simpósios de arte e educação realizados aqui na Unicentro, na cidade de Guarapuava. Tenho o prazer também de ter sido coautora do capítulo 6, A Influência de Moray Schaeffer na Educação Musical Escolar, a Análise de Materiais Didáticos, juntamente com a minha aluna Aline dos Santos. Então, para mim é duplamente alegria dupla, né, de fazer parte deste livro e fazer parte do Departamento de Arte da Unicentro, juntamente com autores de diversas regiões do Brasil, publicar esse livro que vem contribuir com as pesquisas na área de processos criativos, na área de ensino de arte no Brasil. Arte na Atualidade é um livro que foi organizado pelas professoras do Departamento de Arte da Universidade Estadual do Centro-Oeste, do Paraná. E conta, nesta publicação, 12 textos. É uma coletânea de diferentes abordagens da arte no contemporâneo. Desde discussões em torno da arte-educação, arte-mídia, arte-design, relação do corpo, artes cênicas, dança, música. E para o Departamento de Arte é uma grande conquista, porque aqui nós conseguimos reunir a contribuição desses pesquisadores que muito gentilmente se dispuseram de vir à cidade de Guarapuava apresentar suas pesquisas. Então sempre consideramos muito importante toda e qualquer discussão que é feita no interior do Brasil, no interior do Paraná, dando oportunidades para os nossos alunos participarem de discussões extremamente atuais. Especificamente, eu participei da discussão no capítulo 10, junto com Carlos Godoy Jr., que trata das relações entre a arte e o design na produção do Alexander McQueen. Então, nesse texto, que é o resultado das discussões do grupo de pesquisa da relação entre arte e design, resultado do trabalho de pesquisa do ex-acadêmico Carlos Jr., e que pretende, dentro desse contexto, analisar quais são as diferenças e semelhanças dos processos de criação que envolve a produção do Alexander McQueen, como que essa produção, que é comumente observada no universo da moda, pode ser investigada a partir da pesquisa em arte, dentro do campo da arte, e por que há possibilidades de discutir essas relações híbridas dentro desses objetos extremamente atuais, desse contemporâneo, que nos permite uma visão mais ampliada em torno do que é arte, quais são suas limitações de campo, se há uma limitação de campo ou não. Eu espero que vocês aproveitem a leitura. Olá pessoal, meu nome é Érica e eu queria dizer que eu estou muito feliz de estar participando desse trabalho, não só do livro, mas também do evento que é o Simpósio de Arte e Educação. Desde a 10ª edição que eu estou presente, né? Então a gente aprende bastante desde o planejamento, da organização junto aos alunos, à equipe Unicentro como um todo que contribui e aos professores do DEARTE que já fizeram parte da história do DEARTE, até a realização do evento, que o evento sempre tem permitido esse crescimento profissional, esse olhar para a própria prática pedagógica e trazendo profissionais super competentes e que, além deles, a troca também com os outros participantes, que permite que a gente tenha essa reflexão sobre a arte e seu ensino. Então, eu queria parabenizar a todos os envolvidos, principalmente aos que fizeram esse esforço coletivo para a construção desse livro, Arte na Atualidade, e desejo a todos uma boa leitura. Obrigada. E também uma honra ter participado do
livro Arte na Atualidade, com uma equipe tão especial, colegas queridos, dos quais eu tanto admiro. É, com certeza, esse livro trará grandes contribuições para professores, coordenadores, gestores, artistas e demais interessados em arte, educação e cultura. O meu artigo, um pequeno fragmento desse livro, que se chama A Arte no Currículo do Ensino Básico, Experiências Estéticas e Culturais, trata especialmente das questões da inserção da arte no currículo, mas de uma forma um pouco diferenciada, trazendo as experiências estéticas, trazendo a sensibilidade, as questões afetivas, contribuindo assim para o desenvolvimento cognitivo e sensível de crianças, jovens, adolescentes, enfim. Mais uma vez, agradeço a oportunidade única de ter participado junto com essa equipe. Olá! Eu sou Álvaro Borges, compositor e também pesquisador na área de composição que tange diretamente a educação musical. Fiquei muito feliz de ter sido convidado para participar do simpósio de 2014 na Unicentro e mais feliz ainda em saber que aquela participação em conjunto com os demais convidados dariam um trabalho tão interessante quanto esse livro que está sendo lançado agora. Tive sempre muito interesse sobre a atuação do educador em sala de aula e também um grande interesse na área da composição musical que pudesse também ser abordada nessas salas de aulas, visto que quase sempre a abordagem da música no ensino, principalmente das escolas, ela se encerrava ali até o romantismo ou mesmo a música de forma mais comercial. E sempre houve interesse da minha parte como compositor em criar um diálogo com a educação, voltado para uma pesquisa participante nas escolas, efetivamente, orientado pela professora Marisa Fonterrada, desenvolvemos uma pesquisa bastante interessante, desde o meu mestrado, concluído em 2008, e no recém-doutorado, finalizado em 2014, do qual eu tento propor que os educadores levem para as salas de aula a composição musical, os processos criativos da composição musical como um instrumento de abordagens educacionais, didáticas e pedagógicas. Tenho pesquisado e me interessado bastante pelas abordagens criativas em música. Essas abordagens permitem trazer para o campo da educação, o repertório contemporâneo, o repertório mais recente da música, já abordado por alguns autores, compositores, pedagogos, como Self, Suzuki, Kodály, Wilms, Schaeffer, dentre outros compositores interessados em buscar e trazer linguagens para a educação musical da composição feita na sua época, na atualidade. Gostaria de agradecer a participação nesse trabalho, muito importante para a atualidade e para o campo da arte e educação. Gostaria de agradecer às organizadoras do evento e desse trabalho sendo publicado agora e me colocar sempre à disposição dos alunos, pesquisadores, acerca da minha área de atuação. O que eu puder contribuir, pode contar comigo. Muito obrigado a todos e até uma próxima. Olá, meu nome é Diego Baff, sou autor do capítulo 3 do livro Arte na Atualidade, um texto no qual, a partir do percurso do coletivo Quandom de Intervenções Urbanas em Arte,
aqui de Curitiba, Paraná, eu convido vocês à indisciplina e à anti-arte. Espero que vocês aproveitem bastante este texto e os demais do livro Arte na Atualidade, que está muito bacana. Olá, meu nome é Aline e eu participo no livro no capítulo 6, e esse capítulo é resultado de um desenvolvimento de uma iniciação científica que ocorreu durante os anos de 2013 e 2014. Então, é uma grande honra poder participar da publicação desse livro, e também me sinto muito grata ao Departamento de Arte e Educação, que me possibilitou participar desse momento. Quero dizer também que ainda estou na graduação e que o desenvolvimento de todos esses projetos me ajudaram muito na carreira acadêmica.